Próximo sábado, às 5h30 da tarde. Ah, meu pai não me deixa sair de casa mais. Só que agora eu vou me transformar. Tiki, transformar. Adrian, tive uma ideia muito boa para a gente fazer hoje. Já que... Hoje. Quando eu tento agradar meu filho, ele nunca está em casa. O que aconteceu com ele desta vez? Eu não deixei ele sair de casa. O Nathaniel se foi, agora sou o ilustrador do mal. Fiquem tranquilos, Mr. Bug Leonard. Eu vou ajudar vocês.